já é a minha área. Aquela que mete água na cabeça, na cara. Sim. Mete água na cara? Não beba muita água. Compensa se beber água, resolve o problema, não. Tem que baixar a temperatura do corpo. Tem que baixar a temperatura do corpo. O estômago vai começar a funcionar. O sangue vai mais com fome para a barriga. Não pode beber nem. Água, não, água na cara. Vai baixar a temperatura. Água na cabeça. Na cabeça e na cara, é isso. Vai pior. Thank you.